Não me manifestar nesse momento politicamente seria omissão da minha parte. É o que eu penso. Eu penso que se eu não me manifestasse nesse momento, eu estaria sendo omisso na atual conjuntura do nosso país. Eu quero deixar bem claro para você que você tem o direito num país, no Estado Democrático de Direito, de escolher quem você quiser. Eu já tenho meu candidato, eu não estou aqui para fazer propaganda para o meu candidato. Mas eu estou falando esse vídeo, fazendo esse vídeo, para alertar, para poder dialogar com aquelas pessoas que de repente ainda estão indecisas e ainda não escolheram o seu candidato. E diante de tantas coisas que nós estamos vendo, um dos candidatos, de todos os candidatos, tem espalhado uma filosofia muito antiga, que é a filosofia do fascismo, que cria um inimigo interno, que minimiza a dor das pessoas, que provoca o ódio, que exala terror, que faz segregação, que divide as pessoas entre menor e maior, que traz a meritocracia como pauta de relação entre as pessoas. E eu quero dizer então que eu tenho oito razões para você que eu não votaria em Bolsonaro. E como faço parte dos evangélicos, e hoje falar como evangélico dizendo que não vota em Bolsonaro é quase que sentenciar a própria sentença em praça pública e ser apedrejado, porque a grande maioria tem abraçado a essa linguagem fascista. Então eu queria dizer para você pelo menos oito razões porque eu não votaria em Bolsonaro. A primeira delas é porque eu sou pastor. E sendo pastor, eu acredito que o amor é o critério para todas as relações, que o amor é o critério para todos os julgamentos. O amor é a base de tudo, não o ódio. O amor é restaurador. Só se faz justiça com amor. Só se faz justiça com amor. Então a primeira coisa é que justiça sem amor é vingança. Eu sempre repito isso. A segunda coisa, eu anotei aqui para poder não esquecer, é porque eu sou patriota. E pelo fato de não votar num candidato como Bolsonaro, é porque eu sou patriota. E sendo patriota, eu não posso admitir que as nossas riquezas, a nossa produção industrial, a nossa matéria-prima seja entregue nas mãos das pessoas, principalmente estrangeiros e Estados Unidos, e ser vendida à Petrobras, que é a nossa maior riqueza que nós temos hoje. Eu sou patriota, então eu defendo que as nossas riquezas têm que ser do Brasil. Terceiro, por que que eu não voto em Bolsonaro? Porque eu sou a favor da família. Eu sou a favor da família. Eu sou a favor da família, por quê? Porque o Bolsonaro votou aquele teto de gastos que oprime as famílias mais pobres, que congela os gastos da saúde, da educação, durante 20 anos. E são os mais pobres nesse país, os mais pobres nesse país, que precisam dessa educação pública e dessa saúde pública. E as famílias hoje morrem nas filas dos hospitais, e daqui a 20 anos, hoje já tá ruim. Imagine então com a verba congelada. O Bolsonaro não é a favor das famílias. Ele não é a favor das famílias. Porque se ele fosse a favor das famílias, ele pensaria naquelas famílias que estão lá na porta do hospital morrendo agora. Aquele pai de família que, quando ele votou na reforma da Previdência, ele é a favor da reforma da Previdência, e na reforma da trabalhista, ele pensaria naquele pai de família que vai perder os seus direitos, aquele pai de família que vai trabalhar e trabalhar e trabalhar e trabalhar e não vai ter direito nenhum. O lema dele é direito ou trabalho. Então ele não é a favor da família brasileira. Ele é a favor de algumas famílias e da dele. Por isso que eu sou a favor da família e eu não voto Bolsonaro. Quarto, eu não voto Bolsonaro porque eu acredito que Deus está acima de tudo. Eu acredito que Deus é acima de tudo. E Deus estando acima de tudo, e Deus sendo amor, ele dá liberdade para que as diversidades, para que as pessoas possam compreender eles da maneira que elas quiserem, na experiência dela, na experiência singular dela, ela pode.
entender Deus da maneira como ela quiser. Então eu acredito que Deus sendo acima de tudo, Deus promove a liberdade e deixa o ser humano entregar-se a ele da maneira como eles quiserem. Não é uma hegemonia de uma única religião. Quando ele diz acima de tudo, ele está dizendo os evangélicos acima de tudo. Não é Deus acima de tudo, não. Ele está dizendo os crentes acima de tudo. Não é Deus. É isso que ele está falando. Quinto, eu não voto Bolsonaro porque eu quero um candidato honesto e não hipócrita. Honestidade não tem nada a ver com ser ficha limpa também, mas tem a ver com autenticidade e hipocrisia. Dizer que é honesto e colocar funcionário fantasma, isso não é falta de autenticidade. Dizer que é honesto e receber dinheiro de JBS é falta de autenticidade. Eu não voto Bolsonaro por esses motivos. E sexto, eu não voto Bolsonaro porque eu sou contra a ideologia de gênero. Eu sou contra a ideologia de gênero machista que massacra as mulheres, que massacra as famílias, que coloca a totalidade no homem. Muitos homens estão espancando as mulheres nesse momento por causa dessa ideologia de que o gênero masculino tem que ser superior. Essa ideologia de gênero machista que mata as famílias brasileiras e que mata muitas pessoas, que atrapalha as famílias, essa ideologia do gênero machista. Então eu não voto em Bolsonaro porque eu sou contra a ideologia de gênero. Eu sou contra a ideologia de gênero. Sétimo, eu voto contra Bolsonaro porque eu sou contra a tortura. Eu acho que a gente não precisa torturar as pessoas, porque ele disse que o erro da ditadura, do regime militar, foi matar. Não, foi torturar e não matar. Como ele é a favor da tortura e eu sou a favor da restauração e do amor, eu voto contra, eu não voto Bolsonaro, mesmo sendo evangélico e sendo pastor. E por último e oitavo lugar, eu não voto Bolsonaro porque eu sou a favor que todo cidadão de bem possa andar amado. Deus abençoe você.